Devolve! Inodê, nascer do sol é quando o sol nasce acima do horizonte. Para com isso! Devolve! Por que tá tão nervosa? Isso é tão vergonhoso assim pra você, é? Por que eu deveria ter vergonha? Você não tem o direito de tirar sarro dos meus sentimentos! E aí? Inodê, vai aceitar a declaração de amor dela? Senhor nascer do sol! Inodê! Inodê! Tá namorando, tá namorando! Eu só queria poder te animar um pouco. Inodê, eu sou igual a você. Eu não expresso as coisas que eu sinto, então eu... Para! Eu não sou assim, que nem você! Eu tô constrangido! Considerou os meus sentimentos. Ele leu na frente de todo mundo. Eu odeio gente insistente que nem você. Mas... e se conversássemos a Garota, sós? me deixa em paz! Eu te odeio! Me... odeia? Eu te odeio! Entendi. Então me odeia, né? Mogê? Isso é horrível.